Prontinho, pessoal. Pessoal do canal, se inscreve em nosso canal. Dá aquela força aí pra gente crescer mais, tá trazendo mais conteúdo, nos ajude a crescer. Somos novo aqui no canal, viu? E aí, pessoal, terminei de colocar água, né? Aqui na serva. E armei a câmera de trilha. Então, pessoal, aqui é um local bastante bom. É uma serva já antiga, né? Que tinha antes. E nessa serva aqui vinha gato. Todo tipo de animal que você imaginar. Mas eu quero mesmo fazer um registro aqui para vocês. É de um veado gaieiro. As pontas do bicho é grande. Ele já foi visto aqui já umas duas vezes já. Não só ele, como outros também. E aqui, por ser um local que é preservado, né? É uma área ambiental, não pode caçar. E eles produziram muito, né? Se produziu muito e tem muito aqui. E aí, volta e meia, a gente se bate com eles dentro do mato. É uma carreira retada. E aí eu tô vindo aqui, ó. Eu não tô botando comida não na serva. Tô botando mesmo só água. Pra eles aprenderem a vir beber água aqui. Tem um rio lá do outro lado da serra, mas fica a uns 15 quilômetros daqui. E aí aqui fica mais perto pra eles, né? E aí sempre tô vindo aqui. Dou uma volta por dentro do mato para ver como é que tá e também se não tem caçador aqui rodando a área. E aí a gente tem que estar sempre preservando os bichos. Vocês podem ver, ó, aqui tudo é serra, ó, pessoal, tudo serra, mata fechada, mata braba. Para você entrar é meio complicado. E aí tá aí, né? A gente fazendo esse videozinho aqui. Eu vou mostrar pra vocês onde foi que eu vi o veado aqui. E o bicho saiu aqui feito doido correndo. Aqui, pessoal. Tava bem ali, ó. A gente encostou aqui, ele tava bem ali. Mas o bicho deu uma carreira que não ficou mato aí, que ele não saiu rebentando. E aí, ó, essa imagem pra vocês lá da serra, ó, tá vendo? A imagem da serra pra vocês. Então aqui foi o local que a gente viu o veado. Bicho bonito, retado, viu? Um gaieiro. É bonito, é bonito demais. Eu sei que o bonito é a gente ver os bichinhos na natureza. Não tem coisa mais gratificante a gente tá vendo os bichinhos. E aí tô eu já aqui saindo da serra. E é isso aí, pessoal. Segue a gente aí, se inscreve no nosso canal, deixa aquele like e nos ajude aí, tá bom? Forte abraço aí para todos vocês e que Deus abençoe.